E num passe de mágica, o Corinthians fica... O Corinthians... Oi, eu sou o Felipe Ritaldi. E eu sou o Douglas. Kingdom Hearts 3 acaba de chegar às lojas. Kingdom Hearts é uma série de jogos de RPG que une os personagens da Disney com os personagens de Final Fantasy. A franquia já tem mais de 10 jogos em diferentes plataformas. A ideia do jogo surgiu quando um produtor da Square encontrou um executivo da Disney num elevador, já que tanto a Square quanto a filial japonesa da Disney tinham escritórios no mesmo prédio em Tóquio. Sora é o protagonista da história e foi criado especialmente para a série de jogos. Ele viaja entre os mundos de Disney e os mundos de Final Fantasy, sempre acompanhado de Pateta e Pato Donald. Basicamente, os personagens de um filme da Disney podem interagir apenas com os personagens daquele mesmo filme, salvo raras exceções. Um exemplo é Aladdin, que pode interagir com Jasmine porque eles estão dentro de um mesmo universo, e raramente poderiam interagir com Tarzan, a não ser que seja uma dessas exceções. Vários personagens dos jogos de Final Fantasy também aparecem na franquia. Alguns deles sofreram alterações na sua aparência, mas mantiveram a sua personalidade. Ao visitar os mundos de Disney, Sora tem que proteger os personagens dos inimigos, e normalmente as ações de Sora seguem os acontecimentos dos filmes. Além disso, vários itens são encontrados nos jogos. Um deles é o sorvete de sal marinho, que aparece em diversos jogos da franquia, mas ganhou destaque em Kingdom Hearts 2. O diretor dos jogos, Tetsuya Nomura, experimentou o sorvete quando ele visitou Tokyo Disney Sea. Esse sorvete é a exclusividade do parque, que é conhecido por ter grande parte dele inspirada no mar. Por isso, ele não é encontrado em nenhum outro parque da Disney. A gente já visitou o parque, e se você quiser ver o vídeo que a gente gravou lá, o card vai estar aparecendo aqui em cima. Depois que Nomura experimentou esse sorvete, ele decidiu que o item devia ser incluído nos jogos, despertando nos fãs uma vontade de experimentar essa mistura de sorvete doce e salgado. E essa é a receita de hoje. Para essa receita, a gente decidiu não usar um corante artificial. Por isso, em uma panela, a gente colocou repolho roxo e uma xícara de água. Leva pro fogo e deixa isso ferver por aproximadamente 15 minutos. A gente vai separar em duas travessas a gema da clara de dois ovos. Deixa as gemas de lado e começa a bater as claras até que elas fiquem firmes em ponto de neve. Na travessa onde estão as duas gemas, a gente adiciona uma xícara de açúcar e bate até ficar esbranquiçado. Enquanto isso, a gente ferve duas xícaras de leite. Assim que o leite começar a borbulhar na lateral, a gente vai colocar um pouquinho desse leite junto das gemas para temperar. Depois disso, coloca o resto do leite, mexe mais um pouco e volta essa mistura para a panela até ela ferver. Junta a mistura de gema e leite com a clara em neve. Mistura um pouco e leva para a geladeira até esfriar. Enquanto essa mistura está na geladeira, a gente vai terminar o corante natural. Escorre repolho e água roxa você pode usar como corante roxo. Porém, como a gente quer um corante azul, a gente adicionou uma colher de chá de bicarbonato de sódio e num passe de mágica, o corante fica num tom azul esverdeado. Tira da geladeira e adiciona uma colher de sopa de essência de baunilha, uma xícara de creme de leite fresco, o corante azul que a gente fez, ou corante artificial, até chegar na cor que você quer. E o sal marinho a gosto. O ideal é que você vá misturando sal marinho aos poucos e experimentando até chegar num gosto que te agrade. Bate tudo mais um pouco e coloca nas forminhas de sorvete. Para colocar a mistura nas forminhas, a gente transferiu o nosso sorvete para uma jarra para ficar mais fácil. Além disso, a gente tirou a espuma que tinha ficado no topo para ter um sorvete mais uniforme. Leva as forminhas para o congelador até que elas endureçam em torno de 2 horas. Aí você pode colocar os palitos de sorvete e levar as forminhas para o congelador até endurecer. E
E esse foi o nosso sorvete de salmarinho inspirado em Kingdom Hearts. Se você gostou do vídeo, dá o like embaixo, compartilha nas redes sociais e não esquece de se inscrever aqui no canal. Se você quiser ver todos os vídeos que a gente já fez com sorvete, aqui em cima vai ter um card. E se você quiser ver alguma outra receita geek por aqui, deixa aqui embaixo nos comentários. Se você fizer esse sorvete, tira uma foto, posta no Instagram e marca a gente pra gente ver. Aproveita e comenta embaixo que outros jogos você quer ver por aqui. A gente se vê na próxima. Tchau! Pra essa receita, a gente começa separando. A gente fez a receita, mas eu não posso chupar enquanto eu tava na receita. É gostoso, gente. É gostoso. É gostosinho. É geladinho. A primeira vez que você toma, rola um estranhamento. Rola, salgado e doce. Mas depois que você comeu três, mentira, depois que você tá chupando, aí você começa a gostar muito. Porque ele não é doce, mas ele também não é salgado. Você vê que tá tentando decifrar o que ele é. Como que é o nome daquele outro que surgiu depois? O do tomate? Do que você tá falando? Doce, salgado, amargo, azedo. E o tomate é? Umami. Umami. Olha isso, né? Doce, salgado, azedo, amargo. Gente, é muito gostoso e geladinho. Com sorvete. É, mas geladinho, gostosinho. Ah, tá. E Donald. Dupla que é demais. Amigos de fé. Aí a batata faz. Lembra? Eu tô comendo.